Estamos indo atirar um galo. Dá pra ver que tá esquivando as piras aqui, né? Aqui, né? Nunca. Menina, qual fase que vai cair? Não, fase nova, hein, rapaziada? Fase nova. E já morri nessa fase. E agora, será que vai dar pra ganhar? Não. Classificado. Olha eu aqui. Ó. Não. Então, rapaziada, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado e dá muito like nesse vídeo. Então, um salve. Deixa eu rodar isso aqui primeiro. Então, um salve. Até o próximo vídeo. Valeu!